Oi, crianças! Voltamos para mais uma atividade. Vamos continuar com os nossos números. Hoje, o número 3. 1, 2, 3. Então, vamos começar assim. Vocês vão encontrar 3 objetos, o que vocês quiserem. Eu vou pegar bem pertinho de mim 3 canetas. Vou dar um tempinho para vocês pegarem. Uau, que legal os objetos que vocês pegaram! Agora vamos contar. Um de cada vez, tá bom? 1, 2, 3. Viram que legal? 3 objetos. Parabéns! Vamos então fazer o número 3. Vamos começar então. Não esqueçam de primeiro colocar o nome. Eu vou escrever Juliana porque é o meu nome. Você vai escrever o seu nome. Quem souber pode fazer o sobrenome também. Combinado? Eu escrevo Juliana Silva. Juliana é o meu nome, Silva é o meu sobrenome. Você pode fazer também se você souber, tá bom? Se você não souber, faz só o seu nome, não tem problema. Depois você vai aprender a escrever o seu sobrenome também. Então, antes da gente pôr o nome, lembre-se que vocês vão precisar de um lápis com borracha para fazer a atividade. Porque se precisar, você consegue apagar. Se você fizer de caneta, não tem como apagar depois. Combinado? Eu vou fazer de caneta porque fica mais forte para vocês conseguirem ver. Mas vocês vão fazer a atividade com lápis. Então vamos começar. Primeiro vamos escrever o nosso nome. Eu faço o meu, vocês fazem o de vocês. Conseguiram? Muito bem! Aqui a gente vai fazer a data. Como cada amigo vai fazer essa atividade num dia diferente, essa parte e apenas essa parte, você vai pedir ajuda do papai, da mamãe ou de algum adulto para te ajudar a escrever. Nós vamos usar 2 números no dia, 2 números no mês e 4 números no ano. Aproveita e pede ele para te mostrar como é que é formado o dia. Em outra aula, a gente vai ver como faz um calendário. Então, vamos lá. Segue o pontinho e continue sozinho. Como a gente faz o número 3? Primeiro, a gente vai fazer aqui em cima, ó. O 3, ele é bem facinho. Muito mais fácil do que o número 2. 3 usa 2 barriguinhas, assim, ó. Viram? Então, presta atenção. Você faz uma barriguinha, depois mais uma barriguinha. Viram? É fácil, não é? E como se escreve o nome do 3? O nome do 3 só tem um pedacinho, porque a gente só abre a boca para falar o nome dele uma vez. Fala para você ver. Ó, 3. Quantas vezes você abriu a boquinha? Uma vez. Então, o número 3 só tem um pedacinho, que é sílaba. Isso você vai aprender quando você for maiorzinho e fizer outras atividades. Mas vamos escrever o número 3. A letra T. A letra R. A letra E, a letra S e o número 3 tem um chapéuzinho em cima da letra E. É o chapéuzinho do vovô. Vamos então fazer o número 3, porque nós temos 1, 2,
três objetos na aula de hoje, não é mesmo? Eu tenho três canetas e vocês têm três objetos aí, não é? Então vamos lá, ó. Uma barriguinha, outra barriguinha. Fácil, né? De novo. Uma barriguinha, outra barriguinha. Mais uma vez. Uma barriguinha, outra barriguinha. De novo, uma barriguinha, outra barriguinha. Agora vamos continuar sozinhos. Uma barriguinha, outra barriguinha. Mais uma vez. Uma barriguinha, outra barriguinha. Continua. Uma barriguinha, mais uma barriguinha. Mais uma vez. Uma barriguinha, outra barriguinha. Estão conseguindo, né? Esse é mais fácil, não é? Não está conseguindo? Continua praticando que você vai conseguir. Eu tenho certeza. Você é muito inteligente e especial. Vamos continuar na linha de baixo. Vai treinando aí, ó. Uma barriguinha, outra barriguinha. Uma barriguinha, outra barriguinha. Uma barriguinha, outra barriguinha. Uma barriguinha, outra barriguinha. Continua aí. Uma barriguinha, outra barriguinha. Estão conseguindo? Continua. Até terminar a linha. Lembrem-se de não fazer muito grandão. Não adianta correr e querer terminar rápido a linha e não fazer direito. A gente precisa praticar tentando ficar cada vez melhor, para a gente poder aprender cada dia mais. Vamos à última linha agora. Já estamos acabando a nossa aula de hoje. Eu faço o meu, você faz o seu. Combinado? E aí, conseguiram? Tá ficando linda essa atividade de vocês. Parabéns, estou amando dar aula para vocês. Vocês estão muito, muito, muito espertos. Está linda a sua atividade. Vamos escrever o nome do número 3? Todos têm nome, até mesmo os números. Vamos lá. O número 3 tem a letra T, a letra R, a letra E e a letra S. A letra T, a gente faz um tracinho e corta lá em cima, ó. A letra R, um tracinho, uma barriguinha e puxa a perninha. A letra E, um tracinho e uma, duas, três perninhas. E a letra S, a gente faz uma cobrinha. Para trás, para frente, para trás. Não esqueçam que o número 3 tem um chapéuzinho em cima da letra E. Esse chapéuzinho se chama assento. Conseguiram? Vamos fazer mais uma vez o nome do número 3. Um tracinho e corta. Fez a letra T. Um tracinho, uma barriguinha, puxa a perninha. Você fez a letra R. Um tracinho, um, dois, três perninhas. Você fez a letra E. Para trás, para frente, para trás. Você fez a letra S. E não esquecendo o chapéuzinho da letra E, o acento. Muito bem, crianças, eu amei a atividade de vocês. Vocês estão melhorando a cada dia. Continuem assim,
Daqui a pouco vocês vão estar conseguindo fazer tudinho sem nem precisar da ajuda da professora. Eu estou amando isso. Vamos fazer coraçõezinhos hoje de novo. Eu fiz 2 dias a gente fez a estrelinha e agora 2 dias a gente faz o coração. Porque vocês estão um amor, fazendo atividades lindas, estão de parabéns. Estou gostando muito de ver, muito bem, crianças. Agora vocês podem descansar, acabamos. Tchauzinho, até a próxima atividade.